E você me diz uma coisa, já definiu seus candidatos? Sabe a sequência dos votos na urna eletrônica? Olha, nossa equipe foi às ruas conversar com os eleitores e conta pra gente também aí a importância, né, de escolher candidatos a deputado aqui da região. Reta final para o dia D da votação. Será que o eleitor já definiu em quem vai votar, principalmente para os cargos de deputados federal e estadual? Estou meio perdida ainda, mas até domingo eu encontro um candidato meio que me representa. Ainda não. Federal e estadual não está difícil. Eu vou pensar. em falta pouco tempo uhum, é. Daqui dia, amanhã, Da quem a eu disse manhã já depois eu descida <laughs> são vários fatores que influenciam e que dificultam a definição mas e a ordem de votação alguém se lembra vixe não não lembra não não você bem sincero <laughs> será preciso apertar os botões na urna eletrônica seis vezes primeiro para deputado federal na sequência o voto é para deputado estadual depois, são duas vezes para senador. Governador vem logo em seguida e, por fim, para presidente. Escolher em quem confiar o voto não é tarefa fácil, afinal, são tantos candidatos, tantos partidos. O fato é que, fora os cargos de presidente, governador e senador, que são mais amplos, sobram de deputados federal e estadual. Aí, segundo especialistas, o melhor a fazer é optar por quem está perto. Dois aspectos são fundamentais para a gente pensar isso. O primeiro deles é que a gente tem uma certa possibilidade de cobrar desses candidatos, né, uma vez eleitos, porque ele tem a proximidade deles estarem na região. E uma segunda situação é que eles facilitam, a, a muitas vezes, o cumprimento de determinadas verbas e conseguem determinados benefícios que vão trazer para determinados municípios que compõem aquela região. Feito isso, outra dica valiosa é fazer uma colinha. Com os números dos candidatos e a ordem de votação. São muitos cargos a serem eleitos, né? Então tem que levar a famosa cola, né? É só você levar um só colinha e tá tudo certo.